Hoje nós vamos fazer a manutenção de um televisor de 29 polegadas, Lenha 8. Ele está com o vertical parcialmente fechado. O cliente falou que funciona tudo, mas a tela só tem uma listinha no meio e desliga. Muitos desses defeitos, quando chega aqui, a maioria das vezes é solda fria, gente. A gente solda, né? Você já conhece esse sintoma. Chega aqui, aparece a listinha no meio, aí desliga. Mas esse televisor já foi muito mexido. Tá todo catucado, já estive olhando nele ali. Todo mexido. Então é por isso que eu resolvi fazer esse vídeo. Porque vai dar trabalho, não vai ser fácil não. Já foi feita a ressolda todinha da placa. Então não é só ressoldar não, gente. Eu vou ensinar a vocês passo a passo como tirar esse defeito. E vou também ensinar a desligar a proteção desses televisores Toshiba, sempre Toshiba. Eu não ensinei ainda não como é que desliga as proteções. Eu vou ligar aqui ele para vocês verem o sintoma dele. O LEDzinho já está aceso, o plug já está na tomada ali, ó. Eu vou apertar aqui para vocês verem. Esteja morto, ah, apertar novamente que não dá nem tempo de ver. Você já conhece esse sintoma, ó. Todo mundo já conhece, todos os técnicos de eletrônica já conhecem. Sendo assim, as ações Esse defesa. televisor Philips já gosta de vir assim com esse problema e desligando. Ligar novamente que ele desliga Outra rápido. história que eu vou te contar. É vertical fechado, né, gente? Todo mundo já conhece desse sintoma da Toshiba. Ligar novamente. Amigo, mas o que que Olha a acontece? listinha no meio. Uns 4 dedos de imagem. Aí desliga. Eu não ia fazer esse vídeo não, porque isso é um defeito muito comum. Mas como essa semana eu não publiquei nenhum vídeo. Só aquele outro. Aquele de 14 polegadas que era bem simples o defeito. Aí eu resolvi fazer esse pra vocês aí. E vou aproveitando o vídeo, que é um defeito em comum, simples. Vou ensinar vocês a desligar a proteção vertical. Porque aí você trabalha com ele sem desligar assim. Que é chato demais trabalhar com o televisor com a proteção atuando, desligando, entendeu? Então eu vou fazer agora a manutenção e vou ensinar como desligar as proteções deste modelo de TV. Olha o modelo dele aí, gente. 2988 LMS Len 8. TV 2988 LMS Len 8. Para desligar a proteção desse televisor, é muito simples, gente. Olha. Você coloca o coletor desse transistor para a terra. Coloca o coletor para a terra. Eu vou fazer isso lá na plaquinha, mostrando bem direitinho para vocês, quando for fazer um serviço no vertical, desligar a proteção. Fica melhor, porque você liga e vê o defeito na tela e vai fazendo algum teste, entendeu? Aplicando algum sinal e fica melhor de trabalhar, né? Porque o bicho desligando, desligando, fica complicado para consertar um televisor desse. E essa placa vem toda mexida, a placa do circuito vertical tá todo catucado, todo mexido. Comadre já trabalhou, botou o diodo por baixo, foi a maior bagunça. Eu vou ter trabalho com esse defeito, mas resolvi aqui mostrar para vocês como desligar a proteção para vocês trabalharem no serviço desse, vendo a imagem na tela e aplicando sinal com o dedo, com gerador de sinais, ou mesmo aplicando os 60 Hz aqui na base para ver, na entrada do circuito vertical para ver se funciona, entendeu? Então a entrada desse pulso é lá no pino 61, aqui ó. Olha, pino 61, 4,7 volts. Voltagem. Tem um V aqui, pulso, V pulso, quer dizer, vertical pulso. E vem de lá do transistor. Eu não vou mostrar lá não, mas eu vou ver se dá para chegar lá para vocês verem. Ó. Vai direto lá para o coletor. Olha, colega.
segunda faixa aqui, ó. Olha. Direto pro coletor. Deu pra ver aí? Pronto. Entenderam aí? Vocês entenderam aí como é o funcionamento desse transistor? Você bota em curto aí, coletor pra emissor. Coletor pra emissor. Parece de fiozinho. Faz um jumpzinho, sabe? O pulso de 60 Hz sai aqui do pino 3. Pino 3, ó. No negativo desse capacitor aqui. Sai do pino 3. E vai para a base do QB20. Fazendo ele conduzir. E assim mantendo o televisor funcionando. Se por acaso faltar os 60 Hz aqui. No pino 3, quando o CI vertical não está funcionando, então esse televisor aqui não, esse transistor aqui não conduz, esse transistor aqui não conduz, e essa voltagem aqui vai acionar lá o pino 61 do micro, desligando o televisor, porque não está vindo os 60 Hz para cá. Então, o que é que você faz? Você força a condução desse transistor para o televisor não desligar mais. Como é que você força a condução desse transistor? Você coloca o coletor para terra. Pronto. Você fazendo isso, está matando aqui a voltagem que iria lá para o pino 1 desligar a televisão. Lá está no 0 volt, ele não desliga mais. Ok? Aqui está marcando 4,5 volt. Ou é 4,8, está muito apagado, não dá para ver não. Porque o esquema foi feito muito miudinho. Então, para desligar a proteção do vertical, para você ficar trabalhando com ele funcionando, com o vertical semi-aberto, você coloca em curto o coletor para emissor. Eu vou fazer isso lá na placa para a gente ver agora. Vocês notem, gente, que aqui no pino 3, que vem para a base, note que aqui o fabricante colocou 0 volt, e aqui no coletor 4,8. Mas essas voltagens aqui tá errada. O fabricante colocou errado. Porque essas voltagens aqui, geralmente, o fabricante coloca com ele funcionando. A voltagem que tem no televisor deveria ser a voltagem em funcionamento. Mas 4,8 volt aqui, 4,8 parece que é. Eu foquei mais de perto, dá para ver melhor. Então com 4,8 aqui, o televisor vai desligar. Entendeu, coleguinha? Quando entra o sinal aqui de 60 Hz, aqui, então é claro que aqui na base não vai ser 0 volt só, e nem aqui vai ter 4,8. Quando ele entra o sinal aqui, o transistor conduz, matando a voltagem do coletor. Isso aqui eu digo consciente do que estou dizendo. Eu vou agora colocar ele em curto, aí o televisor não vai mais. Vou colocar o coletor para terra agora para vocês verem. E vocês vão ver o televisor funcionando com vertical semi-aberto, só com uma listinha no meio, mas não vai mais desligar, porque aqui vai ficar 0 volt. Eu vou colocar para terra, 0 volt, entendeu? Pronto. Então pronto, muitas vezes ninguém deve acreditar muito no esquema não, é. Tá vendo? Aqui, o que dá a entender aqui é que essa voltagem aqui é para ele funcionar com 4,8 volt, mas não é. Com 4,8 vai desligar a televisão, entendeu? É, quando ele conduz, mata a voltagem do coletor, aí o televisor não desliga mais. Pronto, vamos lá para a placa. Olha aqui, coleguinha. Olha aqui o transistor QB20. QB20. Eu vou colocar aqui, olha, o coletor aqui para terra. Coletor para o emissor. O emissor aqui é o terra. E aqui é o coletor. Vou colocar um jumpzinho com um fiozinho bem fininho daqui para cá. Fazendo isso, você desabilita a proteção do circuito vertical. Eu vou pegar ali um fiozinho já estanhado e vou soldar aqui para vocês verem. Aumentei mais aí o foco e aproximei mais, fica melhor para vocês verem aí, né? O que será do amanhã? Seja quem quiser, o que é que aconteceu, meu destino
Tá emendando aqui, coleguinha. Tem que meter hebreu aqui. Ei. É que tem que ter cuidado pra não deixar a solda emendada, né, coleguinha? Pronto, coleguinha. Já botei o puto. Agora eu vou ligar lá pra vocês verem. Tirar esse breu aqui. Esse breu é preto. Depois eu dou uma limpada, tá? Depois eu dou uma limpada com tina. Ou com solvente. Qualquer um troço desse aí que derreta esse breu. O breu derrete com álcool, derrete com tina, derrete com solvente, derrete qualquer troço aí. Eu, pra mim, tina era a mesma coisa de álcool, mas já disseram que... Pra mim, tina era a mesma coisa de solvente, mas já disseram aí nos comentários que não era. Então, mais uma que eu aprendi, né? Mais uma que eu aprendi, coleguinha. Ficou beleza de Cléusia. Emendei aí, ó. Não dá pra ver direito não, viu? Porque tá de noite. Tá de noite e fica ruim de ver. De dia fica melhor da gente ver bem direitinho, mas de noite liguei o coletor para o emissor. O emissor é ligado na terra. Entendeu, colega? Se fosse 0 volt como está lá no esquema, eu colocaria o emissor em curto com a base. Entendeu? Se fosse lá como tem lá no esquema, eu colocaria o emissor em curto para a base. Mas como lá eu tenho certeza que eu já conheço. Há muitos anos que eu trabalho com esses televisor, então eu coloco o coletor em curto para o emissor, para a terra. Pronto. Vamos ligar a televisão agora para vocês verem ele funcionando e não vai desligar mais não, viu? Pronto, coleguinha. Agora vamos ligar o televisor para vocês verem que ele agora não vai mais desligar. Vamos ligar a chave geral. Vai acender o LED. E vamos apertar a teclinha. Já ligou, tava ligado. Vamos mudar lá na tela. Olha, coleguinha. Vou mudar o canal, viu? Parabéns, Valéria. Pronto, agora não desliga mais não, viu? Desliga mais não. Olha. Pode amanhecer o dia aí com esse tubo aí. Aí vai marcar o tubo se deixar muito tempo, mas ele desligar, não desliga mais não. A lista é bem fininha, porque na filmagem fica assim grossa, né? Não tem como diminuir não, porque o brilho é muito concentrado. O brilho é muito concentrado no canto só e fica esse brilho forte. Entendeu? Mas eu vou ver se diminui menos, mais. De longe dá pra ver melhor. Tá vendo como não desliga mais? Desliga mais não, pai. Aí uns 4 dedos de imagem, vou mudar de canal pra vocês verem. Olha. É porque quando chega o... Aí o mesmo problema, só que não desliga mais. Porque agora você pode aplicar sinal, pode fazer o que quiser. Entendeu? Porque ele não vai mais desligar. Fica em condições de você trabalhar, tirar o defeito. Aplicando sinal, fazendo teste. Entendeu? O que eu tô notando aqui, coleguinha, é que o bicho tá frio, frio, frio. Só morninho, bem pouquinho. Tá frio. Passei um tempão com ele ligado e o bicho não esquentou, ele tá frio. Eu vou medir a voltagem do vertical, porque esse televisor já foi muito mexido. A placa dele tá toda catucada embaixo, gente. O diodo tá tudo por baixo, ó. Aí já pensou se eu for tirando peça... Testando, vai acabar de esculhambar o resto. Já tá todo bagunçado. Olha a placa dele como tá, olha. Tá vendo aí? O diodo tudo colocado pra baixo. O diodo tudo ligado embaixo, ó. O cara que mexeu nesse televisor aqui, eu vou dizer uma coisa, viu? É um cagão. Esculhambou tudo, rapaz. Todo bagunçado. Desenabrado. De cascou, impresso tudinho. Foi bem, lá está o jumpzinho que eu botei, ó. Eu vou medir a voltagem agora, que alimenta o vertical. O transistor é um, o CI vertical é um TSTV
9302, coleguinha, ó. Dá pra ver daqui mesmo, eu vou tirar ele. Vou tirar ele pra ficar melhor de testar os outros componentes fora. E vou, eu acho que eu vou trocar logo ele, que eu tenho ali um bocado deles. Acho que eu vou trocar logo esse danado. Trocar logo pra evitar de estar trabalhando demais. Esses capacitores aqui, eu já troquei esse de fio, todos os dois aqui, ó. Já troquei. Primeira coisa que eu fiz, foi trocar, porque eles estavam meio fracos. Mas não era ele não, continuou do mesmo jeito que chegou. Olha aqui, coleguinha, já troquei o CI. Foi colocado outro, pode olhar que esse aí é... Dá pra gente ver as letras bem direitinho, porque o outro era meio cego, não dava pra ver não. O outro tá aqui já, ó. Já tirei ele, ó. Que a letra tá meio apagada. Aqui a caixinha que eu guardo os seisinho, 9302, STV e TDA. E agora vamos ligar a televisão para ver se era só isso mesmo. Liguei, acendeu o LED. Chama perjúrio e ele vai se somar à escala que você já tem. Calma, eu só estou dizendo a verdade. Mesmo problema. Eu juro, é. 4 dedos demais na tela. Viu só, excelência? Esta garota é culpada de tudo que ela é acusada. É, tem mais problema, não é o CI não. É uma vigarista. Não era o CI não, coleguinha. Com muitos anos de experiência. Vamos procurar o defeito, meu irmão. Que é moleza pra no balaio, coleguinha. Não é o CI não, agora eu vou testar. Medir as voltagens, mas não desliga mais não, viu? Por isso que é bom desligar a proteção, é. Você desliga a proteção e fica trabalhando bem tranquilo, vendo a imagem na tela, vendo o sintoma, entendeu? Tchau, lindão!